in a different world. She my do or die, my bona fide. My up when I'm down, she's always beside me. She makes me feel alive, I won't deny. Her love for me is real and kinda suicide-y. She's not the same, she's such a rare type. She's far from plain, at least in my eyes. She said if I cross her, I'll be in a grave. Or under attack, but yeah, that's still my babe. I love the fact I didn't let her go. She loves the fact that I just... Sejam todos bem-vindos ao meu canal Aprendendo com a Déia. Eu sou a Andrea Ribeiro, de Biporã, Paraná. E hoje eu vou explicar para vocês como que eu preparo essa mistura para bolo sabor laranja. Tia Ofélia, produtos LCA Alimento. Mais uma dos sabor de bolo que a Tia Ofélia tem. Uma receita fácil, prática, porque só vai ovo e leite. Não precisa pôr margarina, tenho certeza que vocês vão adorar isso aí. Se você gostou do vídeo, curte aí o vídeo, compartilha e se inscreve aí, ativa o sininho para todos, para toda vez que eu gravar um novo vídeo, você ser notificado pelo YouTube, tá? Essa aqui, gente, é um pacote de 5 kg, mas a gente vai estar usando só duas medidas para fazer ele. Daí você pode fazer como você preferir. Em alguns mercados atacadistas, você vai encontrar esse pacotão de 5 kg. Para quem quer fazer bolinhos assim, ó, para venda individual, é perfeito, porque você não vai ter tanto gasto como se você tivesse que fazer um bolo de laranja tradicional. E o sabor, você faz aí, depois você me conta. Fica excelente, você vai adorar esse bolo de laranja. O cheiro dele também é maravilhoso, muito fofinho e gostoso. Então, vamos preparar hoje mistura para bolo sabor laranja Tia Ofélia. Assiste o vídeo inteirinho para vocês verem no final do vídeo como que ficou essa massa. Vem comigo! Fazer esse bolo aqui, mistura sabor laranja, você vai precisar da mistura de bolo, tá? Aqui eu tô usando a Tia Ofélia, 4 ovos inteiro e 400 ml de leite. Essa receita é super fácil e prática, porque ela não vai margarina na massa. Você pode ver que a mistura dela aqui já é uma mistura bem pesada, não precisa colocar margarina. Primeiro vocês acrescentam os líquidos para não ter perigo de ficar ingrediente lá no fundo da sua vasilha, de preferência sempre fica um pouquinho de farinha. Então coloca primeiro os líquidos, pode colocar todo o leite e todos os ovos e daí acrescentar a mistura. E vai bater aqui, gente, de 4 a 5 minutos. Mas essa mistura também você pode bater ela na mão. Daí na mão você vai bater de 2 a 3 minutos e tem que o forno ser pré-aquecido já 10 minutinhos antes, forno pré-aquecido a 180 graus. Você vai assar esse bolo de 180 graus a 200 graus de 35 a 40 minutos nessa temperatura, tá? Eu vou usar essa forma aqui, que eu já untei ela com desmondante, coloquei um papel no fundo para não ter perigo de grudar o bolo na hora de desenformar. Se você for desenformar, você deixa o bolo esfriar totalmente para depois desenformar. Então agora eu vou ligar aqui minha batedeira, deixar bater de 4 a 5 minutos e mostro para vocês como que ficou a massa. Gente, ó, a massa já tá batida, ela fica assim, bem homogênea mesmo. Aí, o que que vocês vão fazer? Eu acho que a minha forma aqui ficou meio pequena, vai ficar meio pequena para essa quantidade de massa. Então, eu já deixei aqui outra forminha para mim poder estar usando junto. Deixa eu descolar meu trator daqui. Opa, colou de volta. Vou pôr um pouco aqui nessa forma pra gente ver a quantidade. E daí o que sobrar eu vou pôr nessa daqui, ó. É uma forminha de papel forneável. Então é uma ótima opção pra quem quer fazer bolo pra vender. Comprar esses pacotão de 5 kg e você faz esses bolinhos assim individual e já vende assim na forminha. Daí você só vai pôr o pacotinho de celofane, amarrar e vender. E pra assar, pra ser mais prático também, eu vou pôr aqui dentro dessa forminha de alumínio. Pra na hora de pegar ser mais prático, tá? Então, primeiro eu vou despejar nessa daqui, para depois colocar o restante ali naquela forminha. O cheiro, gente, é uma delícia. Amor, põe a bacinha aqui para mim, por espaço. Vamos fazer arte. Porque se a gente encher demais a forma, pode acontecer
dele derramar, né? E queimar tudo lá dentro do forninho, fazer a maior bagunça. Então, é melhor você pôr menos massa aqui e colocar um pouquinho na outra forma. Porque ele cresce bastante. Opa! Essa massa de bolo, gente, ela cresce bastante. Ela é perfeita. Agora, o restante eu vou pôr aqui nessa forminha. Ah! Você que puxou! O marido vai ajudar e vai bagunça. Deixa eu arrumar aqui primeiro, senão eu vou fazer bagunça também. Vou para vocês fazer assim, bolinho individual para venda, rende bastante essa medida que eu fiz. A pessoa pode preparar o pacote inteiro se quiser, ou pode só preparar a quantidade pequena, tá? Pra quem mexe com venda é ideal. É perfeito. Não, não precisa ficar, como fala, com complicação na receita, né? É, gasta um monte de ovo, porque todo mundo sabe que as receitas de bolo aí vai bastante ovo, vai margarina, vai fermento, você tem que ter uma farinha boa. Então assim, ó, já fica bem mais prático pra você tá fazendo. Pode fazer nessa forminha, né, que é de papel, ou nas forminhas mesmo, e depois desenformar e pôr no potinho, ó. Então, eu vou levar esses dois bolos para assar. Assim que assar, eu vou mostrar para vocês como que ficou. 180 a 200 graus, 35 a 40 minutos. Já, já a gente volta com o nosso bolo de laranja. Olha o tamanho que ficou esse bolo. Tá quente ainda, né? Nem pode pôr a mão. Olha aqui. Aqui o meio dele chegou fechado. A impressão que não tem meio. E olha o pequenininho também. Por menor que seja, ó. Ele começou a escorrer de um lado, ó. Aí fica uma ótima opção para você estar fazendo aí para vender. Quem quiser tirar ele do papelzinho e só servir, pode. Ou senão você pode vender assim, ou dentro daqueles pacotinhos de celofane com plastiquinho. Após frio, vocês põem no pacotinho e põem um lacinho perfeito para você estar fazendo esses bolinhos para venda. Aí o valor vocês têm que fazer a soma do custo que vocês gastaram total de produto, tá? Eu vou fazer uma calda aqui para me pôr em cima do meu bolo, que eu vou colocar leite condensado. Enquanto isso, o bolo vai esfriando, né? Que tá quente. Aí vocês colocam leite condensado, a preferência de vocês, ou pode fazer só uma calda com suco de laranja e açúcar e molhar seu bolo também, que fica uma delícia. Deixa o bolo esfriar totalmente, para depois vocês desenformar ele. Se tentar desenformar antes, ele vai quebrar. E daí aqui tem suco de uma laranja e um limão. Porque só a laranja em si não vai fazer endurecer aqui o nosso leite condensado. Então daí você tem que colocar um pouquinho de limão. E fica também muito mais gostoso se você pôr o limão. Aí só ir colocando aqui e mexendo. Eu vou desenformar o meu bolo e colocar essa calda por cima dele. Se mexer com força, joga tudo pra fora do pote. Se mexe devagar, não mexe, né? Se vocês colocar só a laranja no leite condensado, ele fica bem mole, bem aguado. Então, daí você coloca o limão, ele não vai ficar tão mole. Só que não fica aquela calda dura. É uma calda com sabor de laranja, com limão, só para você molhar o seu bolo. Ó, vou deixar meu bolo acabar de esfriar aqui e vou desenformar ele para mostrar para vocês. Vou cortar aqui um pedaço do bolo para vocês verem como que ficou a massa, né? Porque eu já sei como que ficou. Super fofinho, cheiroso e gostoso, porque aqui a gente já fez outras vezes esses bolos aqui. E é uma massa de bolo que não tem erro, gente. Super fácil de fazer. Até você que nunca conseguiu fazer um bolo com esses bolos prontos aqui, você vai conseguir com certeza. Olha a massa desse bolo, gente, é maravilhosa. E você pode fazer tanto batido na mão como na batedeira, igual eu ensinei aí no vídeo. Então você tem essas duas opções e fica um bolo super fofinho, muito cheiroso e muito gostoso. Você vai adorar essa receita aí.
Eu espero que vocês tenham gostado aí do vídeo, super fácil, prático e rápido. Então, curte aí o vídeo, compartilha. E se vocês quiserem estar adquirindo os produtos da LCA Alimentos, só você clicar aí embaixo no link deles, que é o site, e entrar em contato para ver aonde tem o bolo de laranja ou outros bolos que a LCA tem. Então, esse aqui é um produto Tia Ofélia, tá? Produtos LCA Alimento, bolo de laranja. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau! I love the fact I didn't let her go. She loves the fact that I just let her know. Now we're together, it's a different mode. We're getting crazy in a different role.